Já foi dormir sabendo que ia acordar com dor de cabeça? Isso já aconteceu comigo várias vezes. Acordava com dor de cabeça, dores nos músculos da face, estalo na mandíbula. Isso se chama bruxismo. Bruxismo é o ato de apertar ou ranger os dentes. Se isso já aconteceu com você, procure um dentista da sua confiança e faça assim como eu. Utilize todos os dias a placa para bruxismo para você poder dormir. Assim você vai ter noites mais tranquilas e não vai fazer a movimentação do bruxismo.